havia questões políticas muito importantes que as pessoas talvez não se tenham percebido, que é o seguinte: no contexto da Guerra Fria, as potências internacionais estavam a olhar para Angola e a ver qual seria o comportamento do governo angolano. A Angola, nós dizíamos, estava na charneira entre os interesses do Ocidente e do Leste. Então ninguém queria perder Angola. Das majors, havia 7 majors no mundo, nessa altura chamavam-se majors, as grandes companhias internacionais de petróleo. Dessas 7, 4 foram para Angola. A Mobil, a Shell e a Texaco, e uma que foi para a exploração, que foi a Gulf Oil, Cabinda Gulf Oil em Cabinda. Além dessa, só havia mais duas companhias, mais duas empresas petrolíferas ligadas à distribuição e à produção. Uma que era a Petrofina, uma empresa belga, e havia mais uma empresa portuguesa, a Angol, que era afiliada da Sacor portuguesa. E do ponto de vista do desenvolvimento do país, todo mundo estava com medo. Todo mundo tinha receios, porque não sabiam para onde é que Angola iria. Isso também causou alguma preocupação por parte das companhias estrangeiras. Elas não sabiam o que o governo angolano ia fazer. Se as mantinha, se nacionalizava, se corria com elas, não sabiam. A agricultura como base. O Neto disse muito bem. A agricultura é a base e a indústria é fator decisivo. Como fator decisivo no nosso progresso. O governo resolveu criar, então, a entidade angolana para gerir a atividade petrolífera no país, São Angol. O peso do petróleo antes da independência era negligível, portanto, em termos de receitas, não tinha grande impacto. Como sabe, o nosso país, no tempo colonial, era preponderantemente, em termos de produção, de produtos agrícolas, tal como sisal, café. Já havia cimento, já havia refinaria, já havia siderurgia. Portanto, havia essa parte da indústria, tudo o que é têxtil, alimentação. Portanto, o petróleo representava relativamente pouco, digamos, no PIB local, no PIB de Angola. E podemos dizer que a verdadeira exploração em Angola, a partir dos anos 60, estava na mão americana. A Mobil era uma multinacional americana, numa dada altura, isso já em 75, que eu vou para o escritório e quando chego ao escritório não estava ninguém, só o administrador. Eu não sabia o que estava a passar, tinham todos ido embora. E eu fiquei sozinho naquela Mobil, eu mato o administrador e depois os outros colegas nacionais tinham ficado. O meu contacto primeiro com a indústria petrolífera aconteceu mesmo na Cabinda Gulf Oil Company. Era o petróleo que saía de Cabinda que praticamente sustentava, digamos, o governo do Emperador naquela altura. O governo americano terá ordenado à Cabinda Gulf para fechar as operações. Levaram consigo todos os meios que havia de suporte à operação, quer os barcos de serviço, quer os helicópteros para o Malongo. Na altura era o Kissinger, o homem dos negócios externos, não é? Fez uma grande pressão, porque esta guerra que em Angola se fazia, não era uma guerra por poder, obviamente, mas alimentada pelas duas grandes potências na altura. De um lado os americanos, do outro lado os soviéticos. Não é? Havia um problema, né? As companhias de petróleo no mundo são companhias que foram criadas pelos países do Ocidente. E nós tínhamos as relações com os países do Ocidente não eram muito boas com todos os países do Ocidente. Então havia países que não tinham boas relações conosco, com o governo, e estavam aqui instalados. Então a relação, a comunicação, o entendimento tinha que ser diferente. Abandonaram o campo e quem estava lá? Tanto
eu era o único engenheiro que havia, era eu, e mais alguns quase intermédios angolanos. E quem ficou no acampamento foi para manter operações mínimas. O governo pediu-nos para facilitarmos o carregamento de petróleo que estava em estoque para abastecer a refinaria de Luanda. Então, houve, digamos, petroleiros que saíam de Luanda para Cabinda, para carregar, vinham para a refinaria e voltavam. É a única coisa que se fez. Depois estava fechada. A saída dos portugueses, é claro, sempre criou um problema, um vazio que teve consequências muito sérias. Porque os portugueses, uns não queriam sair, queriam ficar cá, mas acabaram por sair por uma questão de receio. Como havia confrontações entre, principalmente, o MPLA e a FNLA, eles tinham receio de serem apanhados no meio disto. Outros queriam sair mesmo, porque não estavam para ser mandados, como eles diziam, por pretos. Naquele tempo, até os barbeiros eram portugueses. Não digo até os barbeiros, digo até os coveiros eram portugueses. Era guerra e não havia atividade económica nenhuma, portanto, não havia receitas. O petróleo também parou, praticamente, porque uma das grandes fontes de receitas de Angola era o petróleo da Cabinda Golf. A Cabinda Golf era mesmo o nosso sonho. Eu até vou vos dizer uma frase, não sei se conhecem. Salazar, quando os americanos anunciaram o aparecimento do petróleo em Cabinda, ele virou-se para os outros ministros e disse: estamos desgraçados. Por quê? Porque sabia que a partir dali eles haviam de ser pressionados, porque pronto, já estava quase na fase das grandes independências dos países africanos. O que foi determinante foi a atitude do governo. O governo decidiu criar uma comissão de emergência que aconselhasse. O Pérsio Oriental, o Jorge Van Desta, António Mangueira e eu próprio. Uma das primeiras medidas que teve foi tentar saber o que é que outros países, em situações semelhantes, teriam, o que é que tinham feito. E um dos países que realmente nos apoiou imediatamente foi a Argélia, mandando uma equipe de alto nível, que eram, nesse caso, portanto, a Sonatrach, visitou Molongo, eu acompanhei essa delegação. Uma empresa muito séria, que nos ajudou a criar e a encontrar, digamos, a pesquisa e a definição de como poderíamos comercializar o petróleo. A Argélia praticamente é que nos ajudou a pôr de pé e a fazer continuar esta produção de petróleo. Porque eles já tinham constituído, já estavam independentes há pouco tempo, já tinham constituído uma empresa que tinha relações com essas companhias internacionais todas. E isto foi fundamental. E, como sabe, para haver produção tem que haver dinheiro para poder-se investir. E só assim é que poderíamos atingir os nossos objetivos. Tentar, digamos, encontrar um contrato que equilibrasse o interesse das companhias estrangeiras com o interesse nacional. Qualquer investidor estrangeiro que vem para cá quer tirar o mais possível. E nós tínhamos que montar um contrato e uma máquina que fizesse eles tirarem aquilo que era razoável para compensar o investimento que fizeram, mas que protegesse o interesse do país.
Por um lado, pretendíamos ter receitas rapidamente e, para isso, o mais conveniente era retomar as antigas empresas que estavam em Angola, uma vez que elas conheciam bem o território. Nós não hostilizamos as multinacionais. Colaboramos de modo a que se pudesse haver uma harmonia entre investidores estrangeiros e o governo nacional. Havia que tentar trazer novamente de volta, no fundo, os americanos, que eram considerados os inimigos de Angola. Pela influência que os Estados Unidos tinham na OPEC, eles influenciaram a OPEC a baixar o preço do petróleo, de maneira que o petróleo da Angola, que estava a 34 dólares o barril, passou para 10 dólares. E houve um sentimento muito forte de solidariedade da Nigéria para com Angola, que eles também exerceram alguma pressão junto dos americanos para que eles regressassem a Angola para retomarem a produção do petróleo. Quando falo na figura de Murtala Mohamed, até devo levantar um bocadinho da cadeira. Foi ele que corajosamente chamou os americanos e fez alguma pressão sobre os americanos no sentido de permitir o seu regresso para Angola quando tinham abandonado tudo. Eu pessoalmente fui lá falar com o presidente da Nigéria, como é que podiam ajudar-nos, e eles disseram que iam ajudar-nos. Iam chamar a Gulf, que também estava a explorar petróleo na Nigéria, e íamos ter uma reunião depois que eu pudesse regressar, e depois eles iriam dizer em que data seria a reunião. Então eles falaram com a Gulf, marcaram a reunião, a empresa americana esteve lá, nós fomos lá também, mas houve uma questão muito interessante, principalmente para nós, jovens. O presidente da Nigéria chegou para a reunião, à mesa e tal, entrou, sentou-se, cumprimentámos e tal, e ele não teve assim palavras especiais. Só disse: olha, nós estamos aqui porque os senhores têm problemas com os angolanos, fecharam as operações e tal. De maneira que eu só queria dizer-vos que os senhores têm um mês para retomar as operações em Angola. Se não retomarem, saem imediatamente aqui da Nigéria. Depois, as pessoas queriam intervir, dizer qualquer coisa, mas o presidente já não autorizou. Levantou-se e foi-se embora. Eu tive a ocasião de visitar a Nigéria, Lagos. Fui ao palácio e me mostraram o sítio onde ele foi assassinado, a porta do palácio. Que a morte do Murtala Mohamed tem a ver com a posição que ele tomou em relação ao caso do Angola. Pouca gente, eu tenho pena disso, sabe o que esse presidente representou para Angola chegar até onde chegou, no sentido positivo de ser uma nação, um país reconhecido internacionalmente. Agora foi a tomar aquela atitude, pensavam que nós íamos nacionalizar, porque éramos considerados como um país de esquerda, né? E nós, no primeiro encontro, mostramos a Garfoelo que não iríamos nacionalizar se eles repusessem a produção em 6 meses a 90 mil barris por dia contra os 130 mil barris por dia.
aceitou, repôs a produção em muito menos tempo. Desenhámos os primeiros contratos, fizemos as primeiras negociações, portanto, atraímos numa situação de guerra e com o país praticamente falido e sem uma administração reconhecida, conseguir trazer companhias de petróleo nessa altura não era fácil, como é evidente. Esse grupo do qual eu fiz parte trabalhou e recomendou aquilo que devia ser feito. Uma das situações foi a necessidade de que termos, digamos, uma empresa que atuasse em Angola, que fosse, digamos, o braço direito, o braço direito da atividade petrolífera em Angola. Angol e SACOR, que eram empresas portuguesas, e eles é que nessa altura lideravam o petróleo no país. Tivemos que negociar. Nós tomamos Angol quase de assalto. Assalto entre aspas. E foi uma conversa entre as pessoas que faziam parte desse núcleo duro e da Direção Nacional dos Petróleos, o engenheiro Pérez Fardental, o Monti, o Desidério, o engenheiro Desidério, que foram a Angola e foi declarado para que nós iríamos comprar aquilo. Isso é uma história um pouco caricata, porque há uma proposta que vem do Ministério dos Petróleos para a nacionalização, através de um documento, e essa carta era dirigida ao Ministério do Plano, se não me engano, ou à Presidência. O que é que sucede? Quem foi distribuir a correspondência, em vez de entregar a carta no destino, foi entregar a carta à SACOR. E a carta foi para administrador que existia aqui, que era o português que geria. Ele teve conhecimento da carta, verificou que havia a nacionalização e nesse mesmo dia foi embora à noite. O que quer dizer que, antes de se tornar pública a nacionalização, ele já sabia o que é que iria suceder. Depois veio o decreto de 76, que nacionalizou a Angola. E daí começou a ação na mão. Era preciso criar uma nova entidade, né? Senador era uma sociedade. E nós seguimos aquilo que era mais ou menos entre os países produtores africanos, que era uma sociedade anónima, que pertencia ao Estado, porque o Estado é que era o proprietário das concessões. As atividades começaram a 25 de fevereiro de 1977. E o seu papel concessionário passou a ter ela própria, produção sua e exportar. Quer dizer, eu vendia quem eu quisesse e não quem eles vendiam. A partir do momento em que a Sonangol começou a vender, que era uma situação que não havia antes, os nossos preços da Sonangol eram sempre superiores aos preços da Gulf Oil, que estava há anos e anos nos mercados, não é? Pô, que era uma boa diferença. E a Gulf Oil começou a subir, teve que subir os preços. O diretor-geral, naquela altura era a direção-geral, é o Percival Dental, né? Tem um diretor para a área administrativa, José Moraes Guerra, e um diretor adjunto, né, para a área técnica, o próprio Desidério Costa. Fui convidado em 76 para integrar a Comissão Nacional de Reestruturação da Indústria dos Petróleos. Era constituída pelo Presidente Presidental, que era o coordenador, o engenheiro Desidério Costa, Moraes Guerra, que era advogado, depois dois engenheiros jovens, que era o engenheiro Jorge Van Deste, e eu. Essa comissão teve como missão estruturar aquilo que viria a ser, digamos, depois o setor estatal dos petróleos no país. Pérez Fredental, Desidério Costa, António Mangueira e Jorge Van Deste foram para Sonangol
e Moraes Monte para diretor nacional dos petróleos. A comissão de reestruturação, começamos a verificar que era necessário formar a nossa juventude no campo do petróleo para podermos angolanizar o mais depressa possível. Havia alguns jovens que embora não tivessem um grande conhecimento do setor, mas, como estavam cá, tinham decidido ficar. Alguns até as famílias tinham ido embora, mas eles ficaram. E então, começaram a... Esses jovens, embora não tivessem uma experiência no setor dos petróleos, mas foram lendo, tendo conhecimento e tiveram um papel fundamental no aconselhamento, no apoio ao governo para que o setor dos petróleos pudesse continuar a ter um papel muito importante. Vou citar dois nomes. O Desidério não estava cá, regressou depois. Né? Mas era um jovem, não era do setor dos petróleos, mas começou logo a entrar para este setor. O Desidério Costa, o Pércio Fredental, que também ficou cá. Antes da nossa independência, como sabem, uma grande parte dos quadros eram praticamente estrangeiros, portugueses e outras nacionalidades. Estavam com alguma representação angolana, mas eram muito poucos quadros angolanos integrados nessas empresas. Nós precisávamos de quadros. Nenhum país se desenvolve sem recursos humanos. Fizemos um programa, né? Abrimos inscrições, onde se candidataram cerca de 400, né? E desses 400, só aproveitamos 100. São 10, 100, 80 foram para a Argélia, os engenheiros. E o nosso grupo era muito mais reduzido, de cerca de 16 quadros, que juntaram-se e foram para a Itália. Nós mandamos para a Itália muitos estudantes também, para eles formarem nesta área. Todo mundo que foi fazer formação na Argélia e na Itália foi para a parte da produção, do upstream. Quer dizer o quê? Foram formados em geologia, geofísica, sísmica. Uma terra que desconhecíamos, primeiro culturalmente um pouco diferente, né? Eles são muçulmanos e tivemos que nos integrar, que não foi nada fácil e sobretudo grande parte dos colegas não dominavam a língua francesa, então tivemos que fazer um esforço muito grande para se integrar no mundo estudantil e mesmo na sociedade argelina. E nós, quando chegamos à Argélia, em 76, era quatro anos depois deles terem nacionalizado tanto o setor dos petróleos. Então, já encontramos argelinos a desenvolver, argelinos a operar, portanto, os campos petrolíferos. Vindo desta formação, juntámos os vários setores que estavam ligados à indústria petrolífera, neste caso, a Petrofina, primeiro. Eu, pessoalmente, integrei uma empresa francesa dos petróleos, que é a Total. Portanto, foi uma visão naquela altura em que produziu os seus frutos e que a política que foi sendo seguida foi continuada até os dias de hoje. O petróleo francês sempre se destacou na economia mundial, né?
E nós sabíamos que devíamos aproveitar da melhor forma esta riqueza natural, né? Petróleo, esse produto que traz tanta guerra no mundo, é um mineral, né? É um mineral, porque existe no subsolo, embora no estado líquido, mas não deixa de ser um mineiro, o petróleo, e é um produto formado por hidrocarbonetos. O que são hidrocarbonetos? Fundamentalmente por hidrocarbonetos, são compostos formados de carbono e hidrogênio. Petróleo não existe em nenhum lago, como muita gente pensa. É um poço, quando se vai falar petróleo, não. O petróleo está dentro de pedras, de uma pedra porosa. O petróleo fica aí dentro destes furos desta pedra, é onde fica o petróleo. Quando se vai extrair o petróleo, o que se faz é partir essa rocha e fazer com que este líquido venha para a superfície. E é uma atividade tecnicamente complexa. O que é que eu quero dizer com isso? Independentemente do local onde se realizem operações petrolíferas no mundo, do local do mundo, a tecnologia tem que ser uma tecnologia de ponta. O petróleo só tem valor quando refinado. Por isso é que existem as refinarias. Porque eu pego naquele petróleo bruto, que é uma massa escura, parece asfalto, assim, mole, escurecida, vai para uma coisa que se chama torre de destilação, que é a parte central da refinação. É uma torre que é aquecida com fornos com temperaturas muito altas e dali começam a sair os produtos. Sai primeiro o gás, depois do gás sai aquilo, o produto que vai depois dar origem à gasolina, o gasóleo, por aí fora. Se repararmos desde a criação da Sonangol até 1991, a Sonangol exerceu sempre a função de concessionária, ou seja, o detentor dos direitos mineiros, portanto, praticamente com essa função defendia os interesses do Estado. Defendia os interesses do Estado, mas não assumia o risco geológico, e financeiro na exploração e produção de petróleo. Em 1991, que a Sonangol começou a assumir o risco geológico e financeiro na exploração e produção, ou no upstream. Portanto, isso materializou-se na criação da Sonangol Pesquisa e Produção como a primeira operadora, ou seja, a primeira subsidiária operadora da Sonangol. Aqui temos que reconhecer a visão do engenheiro Joaquim David. O engenheiro Joaquim David, na altura diretor-geral da Sonangol, portanto, a ele coube a visão e depois fui convidado eu para materializar essa visão. Durante a administração colonial, o trabalho de distribuição de combustível é feito por várias companhias, Texaco, Angol, Shell, etc., outras companhias que saíram do país durante o conflito militar. Portanto, essa responsabilidade que 4 ou 5 empresas internacionais tinham a nível do país recaiu para a própria empresa, a Sonangol. O período de guerra foi talvez onde a Sonangol atuou como um dos principais parceiros dos órgãos de defesa e segurança na preservação da integridade deste país, porque distribuir petróleo em condições de guerra, quando digo distribuir petróleo, distribuir produtos refinados por todo o país e alimentar também a máquina do exército,
parte logística, sem combustível, não funciona. A guerra, os sul-africanos no sul e os jairenses no norte, eram uma condicionante à nossa atividade, especialmente na área de distribuição. Nós tínhamos consciência que havia pontos no país que nós não chegávamos com o produto. E isso condicionava a nossa atividade. E, aliás, eu fui responsável, fundamentalmente, da área do que nós chamamos no setor o downstream. Portanto, a área da comercialização e o marketing interno. As dificuldades foram imensas. Nós, para fazermos chegar o combustível nos vários pontos ou nas várias províncias do país, foi, de facto, uma epopeia muito grande. Porque, naquela altura, nós utilizávamos e integrávamos os nossos caminhões, os nossos motoristas. E, muitas vezes, levavam muitos dias para fazerem chegar o combustível, porque tinham que ultrapassar várias adversidades. Nós tivemos heróis, tivemos motoristas mortos em emboscadas quando faziam esse serviço. Algumas províncias, durante o tempo da guerra, ficaram praticamente sitiadas. Houve uma sabotagem em termos de distribuição, uma sabotagem significativa, que foram as instalações de armazenagem dos combustíveis no Lobito. Nós já estávamos já há 4 anos na Sonangol, quando, num agosto de 81, acordaram-nos na madrugada desse dia, eu mais o Muteca, camarada Muteca, fomos para o Lobito a correr para saber o que é que se tinha passado. Tinha sido feito um ataque às instalações. Aquilo era uma imagem terrífica, porque estávamos a chegar ao Lobito, pá, e não se via nada, pá, estava cheio de fumo. Pá. Eu disse ao camarada Muteca, faça o favor, transmita para Luanda, ao chefe, que é preciso urgentemente, acudir à refinaria, porque nós vamos ter problemas com a refinaria. Uns dias depois, foi o ataque à refinaria. Eles atacaram, os sul-africanos vieram atacar. Esta é a refinaria da Sonangol, a poucos quilómetros da capital. Ainda são visíveis os estragos do ataque às instalações. Essa sabotagem provocou, portanto, problemas sérios para o abastecimento e fornecimento de combustíveis na zona centro-sul do país. Os cerca de 800 mil barris de petróleo que estavam armazenados nos dois depósitos principais. Foram tomadas, alguns colegas tiveram perdidos durante 2-3 dias até serem encontrados, alguns fundamentalmente expatriados tinham sido raptados e quando foi da retoma da região, da área do Soio, nós encontramos praticamente todas as instalações destruídas e alguns poços ainda a jorrar em óleo. Foi um dano considerável ao ambiente, que depois tivemos que fazer um trabalho muito forte de recuperação ambiental, para não falarmos da recuperação das instalações. Qualquer coisa como 14 milhões de dólares. E para nós acudirmos a toda essa situação, eu tive que fazer um acordo com a Mark Rich na época, para mandarem combustível para Angola. Não importa, pá, não, que não se importassem com a história da tudo da carta de crédito. Nós iríamos regularizar isso em devido tempo. E assim foi, fizemos. E nunca faltou combustível aqui em Angola por causa dessa.
Nós todas as semanas tínhamos uma reunião para analisar os estoques petrolíferos do país todo no tempo da guerra. Estava lá um militar sentado conosco. Quanto é que tem de estoque no Namíbia? Quanto é que tem no estoque em Luanda? Quanto é que tem em Cabinda? Quanto é que tem ali? Quanto é que tem ali? Os estoques todos, porque é por causa da guerra. Mas nestes eventos sempre foram surgindo soluções alternativas para que o país não ficasse sem o abastecimento normal. Foram sendo encontradas as várias soluções, entre as quais, por exemplo, armazenagem no mar, alguns navios alugados, portanto, permaneciam aí para fazer armazenagem dos combustíveis, mesmo quando a refinaria foi sabotada. A exploração petrolífera foi essencialmente feita no mar, no offshore, e, portanto, foi possível desenvolver os campos petrolíferos no mar, pô-los em produção, exportar o petróleo, ter as receitas, com alguma tranquilidade. Aliás, se só fosse ao contrário, não era possível atrair investidores. Foi um esforço apaixonado, foi um esforço titânico e há muita gente desconhecida que é parte desse esforço. A presença das mulheres sempre foi grande, na zona Angola, em Angola, mas temos que reconhecer que também estamos numa sociedade machista. Ora, para a mulher chegar a um lugar de destaque e de liderança, não era fácil. Depois de X anos nos petróleos, fui chamada para ser presidente do Conselho de Administração da Sonangol, como primeira presidente do Conselho de Administração da Sonangol. Foi fácil? Não foi. Não foi. Vocês imaginem o que é encontrar pessoas que já lá estavam há 10 anos, há 8 anos, e aparecer alguém, e acima de tudo, uma senhora, uma mulher. Não foi fácil. Na altura encontrei como diretor-geral o engenheiro Joaquim David. Eu compreendo que ele, para ele deve ter sido também uma surpresa, porque primeiro não foi avisado, provavelmente, e depois o presidente do Conselho de Administração está acima do diretor. Quer dizer, isto é sempre uma situação. Mas depois as coisas compuseram-se, tornámo-nos muito bons amigos como somos hoje. Eu refiro-me a mim, por exemplo, fiz uma trajetória como técnica durante muitos anos. Chegou a uma altura que os factos foram falando por si, as evidências e a própria necessidade tiveram que ir-me colocando em lugares de topo, de liderança. Mas que não foi fácil. Sonangol contribuiu para a formação de muitos quadros, porque a Sonangol tinha um programa de formação de quadros. Eu fiz parte de um grupo de 47 que foram para os Estados Unidos, enquanto houve um outro grupo, de, também do mesmo número, de 47 ou 50, que foram para a Inglaterra. Fizemos os testes de admissão e fomos selecionados para as universidades. Portanto, processo muito de referência mesmo, de referência. Aqui devo também deixar o registro de que eu inicialmente não acreditei no processo. Felizmente tive um tio que me disse, participa, não custa nada participar. E ele próprio é que pegou em mim, na altura eu vivia aqui nos combatentes, e deu-me boleia até o local onde eu me pude fazer a inscrição. A minha ligação com o Grupo Sonangol começou em 1990, quando houve os primeiros contactos para
um processo de seleção para bolseiros do grupo. Na altura, a Sonangol queria reforçar a sua capacidade a nível da gestão e as bolsas de estudos lançadas em 1990 foram direcionadas especialmente para a formação de futuros gestores para o Grupo Sonangol. Com base nesta bolsa, onde fui selecionado de um concurso a nível nacional, que ocorreu na altura, eu fui selecionado para ir para a Inglaterra, fiz os meus estudos de licenciatura em Inglaterra. Quando terminei a licenciatura, em 1994, foi-me dada a oportunidade de fazer o estágio na Petrogal, hoje a Galp. Estive lá de 94 a 95 a estagiar na Petrogal, na área de contabilidade e finanças. E depois regressei à Inglaterra em 1995 e nesta altura fiz o meu mestrado. A licenciatura foi em Manchester, mas o meu mestrado é a nível de Sheffield. E terminei em 97 o meu mestrado. E em 97 depois regressei a Angola e juntei-me à Sonangol. Isto foi um quadro que nós mandamos formar, e outros, não só ligados à área de petróleos, à área económica, a outras áreas técnicas de engenharia, foram formados durante esse período pela Sonangol. Um exemplo, por exemplo, de um quadro formado pela Sonangol no tempo em que eu era presidente do Conselho da Sonangol, é o governador do Banco Nacional de Angola. Portanto, a Sonangol cumpriu em muitos aspectos o seu papel de responsabilidade social. Então estamos perante uma atividade industrial, como é a atividade petrolífera, que funciona com tecnologia de ponta, tecnologia igual à utilizada nos mercados internacionais, num local em que há escassez, falta de tudo. Portanto, estávamos a falar do ano 90, 1990, 1991, Angola ainda passava por um processo de guerra, tínhamos a guerra civil. Por isso é que a Sonangol teve que estar em quase tudo que é atividades. A Sonangol teve que criar uma área de saúde, abrindo clínicas, tanto é que depois culminou com a Clínica Girassol. Eu sou o Gabi Miguel. Sou cirurgião cardiotorácico na Clínica Girassol. No ano de 2006, a quando da comemoração do 30º aniversário do Grupo Sonangol, saiu um edital no Jornal de Angola buscando candidatos para bolsas de estudo no exterior do país. Foi aí que me candidatei. Passei por um processo rigoroso de seleção e, como já estava no 6º ano de medicina, fui aconselhado a fazer um curso de pós-graduação de carreira médica mesmo. Foi aí que fui ao Brasil, fiz a cardiologia pediátrica e, quando saí daqui de Angola, não havia cirurgia cardíaca. E foi assim que, ao final do curso, solicitei a Sonangol e fui permitido a estender a bolsa para fazer então um curso de cirurgia cardiotorácica. E assim aconteceu. A cirurgia cardíaca é uma especialidade de muita responsabilidade, porque você trabalha diretamente com o órgão vital, que é o coração. Eu padeço de uma doença cardiovascular, em que tive que recorrer vários e vários médicos, onde descobriram que eu tinha uma prótese obstruída, né, que tinha que ser trocada. Com a pandemia, né, que assolou o mundo, o meu quadro clínico agravou-se ainda mais, onde tive muitos problemas, onde não conseguia respirar, estava com dispneia e cansaço fácil, não conseguia dormir. Ela chegou num estado muito crítico. Não teve nenhuma complicação, não teve nenhuma intercorrência maior. Ao contrário da expectativa que tivemos no pré-operatório, ela teve um transoperatório e um pós-operatório surpreendente, sem qualquer problema. Isto tudo é o percurso da Sonangol dentro da sua responsabilidade social ligada à saúde. Teve que ter creches para que as suas trabalhadoras pudessem deixar os filhos e trabalhar sem preocupações. Ela contribuiu não só
para o desenvolvimento económico e social do país, mas que foi um instrumento utilizado para os frutos que nós podemos hoje verificar a nível do país. Uma das grandes vocações da Sonangola é a responsabilidade social. Desde a sua criação, a Sonangola sempre procurou estar presente na vida de todos os angolanos. Procurou sempre apoiar ações que pudessem, de facto, dar alegria às populações. Eu era um menino do bairro popular. Hoje, modéstia à parte, sou um cidadão, não é? Sou um menino de Luanda. Luanda toda conhece. Eu digo que tenho três instituições muito importantes. E por hierarquia eu digo a minha família, o meu bairro, o bairro popular, e o Petro Atlético de Luanda. Essas três instituições são a razão da minha existência, naturalmente. A minha formação humana é decorrente do Petro, é dentro do Petro. A minha formação estudantil é dentro do Petro, é tudo ligado ao Petro. E a riqueza é isso mesmo, a responsabilidade social é isso mesmo, é fazer com que esses dinheiros, com essas iniciativas em escolas, hospitais, possamos criar estruturas que de facto sirvam e beneficiem as populações. Portanto, uma empresa da dimensão e do tamanho da Sonangola tem de ter sempre uma vertente social muito grande. Eu ainda lembro-me ter participado na remodelação do Museu de Banza Congo. Portanto, eu estou a recordar ainda o nosso colega Joaquim Bundi, que era o delegado da Sonangola no Soio. Portanto, fizemos um trabalho para remodelar o museu de Banza Congo. Nós fizemos esse trabalho, e não só o museu, como uma igreja protestante em Banza Congo, cujo pastor era o pastor Rodrigues. Antes o lema da Sonangola era força líder do desenvolvimento de Angola, e depois de algum estudo, e no âmbito, sabe que esse slogan entra em vigor por volta do ano 2004, em 2002 tivemos praticamente o início da reviravolta, a guerra ficou para trás e havia que entrar numa nova fase, numa nova dinâmica. E percebemos que o Força Líder não coadunava com a nova fase que estávamos a viver. Era necessário pensar o futuro do país. Enfim, fazer ou criar uma nova imagem a nível nacional, não apenas internamente. A Sonangola tinha de projetar essa sua nova dinâmica interna e externamente. E isso coincide também com a internacionalização da própria empresa. O que fizeram com que a Sonangola, as pessoas percebessem melhor a Sonangola, as pessoas se orgulhassem cada vez mais da Sonangola. É claro que neste percurso, em todo este percurso, foram existindo altos e baixos, situações boas e menos boas. Olha, a Sonangola atualmente tem desafios que provavelmente, não sendo iguais aos que os nossos anteriores viveram, não deixam de ser menos ou mais desafiadores até. E digo isso porque estamos numa fase de transformação energética. A empresa viveu um momento bastante difícil devido aos próprios períodos cíclicos das alterações, das oscilações do preço do barril de petróleo. Entretanto,
fruto também dos vários momentos em que viveu alterações constantes de conselhos de administração. Que afeta a imagem da Sonangol no momento. A fonte de receita é uma e existe corrupção nesse país. Portanto, essa corrupção tem origem essa fonte de receita que é a Sonangol. A Sonangol não é só isso. A Sonangol não é essencialmente isso. Nós estamos a usar o princípio de corrigir o que está mal e melhorar o que está bem. Mas corrigir o que está mal, isso é prioridade. Há muitas coisas que estão erradas, mas eu preciso ser honesto e querer corrigir. Primeiro passa por transformar a Sonangol numa empresa mais petrolífera, uma vez virada mais para o óleo e gás, já que no passado a Sonangol tinha atividades diversas. O projeto de regeneração ele resulta essencialmente de uma reestruturação que houve a nível do setor petrolífero. Foi uma regeneração orientada pelo Estado angolano, onde entre vários elementos que foram orientados, consta o primeiro, que foi a separação do papel da concessionária. O Grupo Sonangol atuava não só como empresa, entidade concessionária a nível do setor petrolífero, como também uma empresa comercial. Com esta orientação, a Sonangol cessou e, em 2019, este papel passou para a nova Agência Nacional de Petróleo e Gás, a NPG. Este foi o primeiro elemento. O segundo elemento foi que a empresa, tendo sido retirada desse papel de concessionária, que focalizasse mais as suas atividades a nível do próprio setor petrolífero. É assim que a empresa faz um projeto de regeneração interna, de reestruturação, do Grupo Sonangol para se focalizar mais na sua atividade comercial. Isso obriga-nos a virar-nos para aquilo que nós chamamos de atividades do poço ao posto. Isso o que é que significa? Concentrarmos-nos na atividade de exploração, desenvolvimento e produção de campos petrolíferos, que nós esperamos que até 2025 já não tenhamos necessidade de importar derivados, mas sim tornámos-nos num exportador de derivados de petróleo, principalmente para regiões que são vizinhas ao nosso país. Hoje estamos a trabalhar e com base no que foi aprovado pelo Estado angolano, em primeiro lugar, em matérias relacionadas com a questão do aumento da produção, da quota da produção da Sonangol no geral do país, é um dos elementos que estamos a trabalhar. Estamos a trabalhar também no processo da redução da importação de combustíveis, portanto, para a redução e eliminação, com novos investimentos que estamos a fazer a nível das refinarias. Também estamos a trabalhar no sentido de aumentar a capacidade de armazenagem cá no país. Já demos o primeiro passo com a aquisição da Pumangol, da parte de armazenagem, e também estamos a construir o projeto de armazenagem a nível da Barra do Dante. E agora temos que adicionar a verdadeira transformação energética, onde a concentração também tem que ser em prestar uma atenção especial às energias renováveis. E, ao mesmo tempo, temos de valorizar o capital humano. O quadro de pessoal tem que estar diretamente e comprometido com o objetivo para o qual a empresa, nesse momento, está a desenvolver. Olha, o processo de regeneração ou de reestruturação da Sonangol é um processo que tem como objetivo principal criar as condições para que a empresa Sonangol se transforme numa verdadeira empresa ligada às energias e que desenvolva todos os processos ao longo de toda a cadeia dos hidrocarbonetos, mas também das energias renováveis. Este processo iniciou com a separação das funções concessionária e reguladora da Sonangol, passou para a Agência Nacional de Petróleo e Gás, e depois iniciou-se então o processo de reestruturação, que tem como finalidade tornar a empresa também mais pequena, e uma empresa mais flexível e que efetivamente pode-se cumprir a sua função de explorar, desenvolver, produzir
hidrocarbonetos e também transformar esses hidrocarbonetos. Meu nome completo é Desidério da Graça Veríssimo e Costa, mas sou mais conhecido apenas por Desidério Costa. A Sonangol, para a minha vida, representou o desejo de dar o melhor de mim para a pátria, para Angola. Para mim, a Sonangol era a forma de eu poder dar o meu contributo também para a África. E esse desejo eu não me abdico. Enquanto tiver vida, vou trabalhar para Angola, sendo inspiração para todos, do Cabinho do Cunene, do Mar Leste e para a África. O próprio engenheiro Desidério Costa, que teve na criação, na Direção Nacional de Petróleos, que juntou a uma boa parte dos quadros nacionais, não posso também deixar de referir o camarada Hermínio Escórcio, um dos diretores nacionais, um dos diretores gerais da Sonangol, António Mangueira, Joaquim David, Botelho Vasconcelos, Manuel Vicente. Temos mais quadros na área de distribuição, Ricardo Viegas de Abreu, Lago de Carvalho, Jaime de Freitas. Estes no nível mais elevado, mas também temos quadros que não podemos deixar de referir, que contribuíram bastante para a consolidação da Sonangol como empresa. Alguns já falecidos, outros ainda em vida. Podia-me referir a Camilo Costa, Aníbal Silva, Rodrigo Teixeira, um colega que esteve comigo na Itália. O desenvolvimento da Sonangol teve a contribuição das várias gerações. E o sonho de cada uma dessas gerações foi sempre de atingir o nível de uma verdadeira empresa internacional, reconhecida internacionalmente e com quadros técnicos eficientes, bem formados, e que pudessem disputar com qualquer quadro a nível do setor. E as várias gerações, em função do desenvolvimento da própria empresa, cada uma dessas gerações contribuiu para que este sonho fosse de facto realizado. É aí para onde eu olho como artista. A forma como esta casa foi crescendo, tanto à luz da mensagem que era passada por cada uma das entidades que eu geria. Eu não seria hoje quem sou, não chegaria onde estou, se não fosse por este coletivo. Que mesmo eu sendo muito jovem, quando eu regressei, deram-me a oportunidade de sentar na mesma sala com eles. A formação que se tem dado às pessoas que vão passando por esta casa, que para mim é o marco fundamental para o crescimento da Sonangol e também agora para a mudança. Teremos que adaptar a Sonangol à nova realidade e é isso que se calhar teremos que prestar uma atenção muito especial para fazer com que ela continue a ser uma peça indispensável para o desenvolvimento do nosso país.